Tudo começou numa noite fria, quando um barulho estranho ecoou dentro da lareira da minha casa. Era como um sussurro misturado a arranhões. Pensei que fosse um animal preso, mas ao me aproximar, o som ficou mais claro, quase uma voz. Vem. A luz das chamas oscilava, revelando algo impossível. No fundo da lareira, entre os tijolos, havia um espaço maior do que deveria existir. Curioso, toquei nas paredes de pedra e uma delas cedeu, revelando uma passagem oculta. O ar dali era gelado, cheirava a mofo e cera derretida. Entrei, agachado com a lanterna do celular tremendo. Um corredor estreito levava a uma sala circular coberta de símbolos antigos e velas apagadas. No centro, uma cadeira virada para a parede. Quando toquei nela, ouvi o barulho atrás de mim. A parede da lareira fechando, a cadeira girou sozinha e alguém estava sentado nela. Tinha o meu rosto, só que sem olhos. Meu coração disparou. Aquele eu sentado na cadeira respirava devagar, com um som úmido, como se tivesse acabado de sair da terra. Dei um passo para trás e ele levantou a cabeça, menos 2 buracos escuros no lugar dos olhos e um sorriso que não era meu. Tentei correr de volta, mas a parede da lareira agora era sólida. Nenhuma saída. As velas começaram a acender sozinhas, uma a uma, formando um círculo de fogo em volta de mim. A criatura começou a falar com a minha voz. Você me libertou. Agora é a sua vez de ficar. O chão tremeu. A sala começou a girar e a imagem dele foi se dissolvendo em fumaça. Senti uma força me puxar para a cadeira e quando percebi, estava sentado, preso. A última coisa que vi antes de apagar foi o outro eu saindo pela passagem, sorrindo enquanto o fogo da lareira se acendia do lado de fora da casa. Desde aquela noite, dizem que, quando alguém acende a lareira, é possível ouvir uma voz vindo do fogo, pedindo em sussurros: troca comigo. Se inscrevam no canal e deixe seu like para outras histórias de terror.